E salve galerinha do YouTube, se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixa aquele seu like. Galera, fiquem atentos ao canal para nova novidade, tá bom? Eu comprei esse telefone aqui na Shopee, tá bom? O Infinix GT Pro. Galera, vocês têm que se inscrever no canal para não perder nada sobre ele, tá bom? Vou estar trazendo aqui pra vocês o quanto que eu paguei, se ele é bom, se ele chegou. Ele veio da... Ele é da China, tá bom, galerinha? Então, se inscreva, tá? Ele tá vindo ainda. Todas as novidades eu vou estar postando aqui no meu canal. Não se esqueça de se inscrever, deixar o like, comentar se você gostou ou não.